cachoeira de noite. Tem que ainda vai descer, né, Nathan? Tem. É igual nós tá descendo na outra trilha aqui, ó. Nós vai noutra cachoeira. Vem a manada ali atrás. Tanto que é bom andar na natureza, ó. Que paz. Veja a raiz que veja essa capota pra bater lá embaixo. É uma paz de Deus. Vixe, está lá atrás. Você tá doido? Você gostava de pintar a cara com argila, e se pintar a cara com argila, você bota só o porra embora. Pode. Não, ih, mas é bom, Zé. Barra também é bom pra pele. Sabia? Tem, bastante. Vocês vieram dos outros lá? Aham. Tem muita gente lá também. Um pouco. Não, falou. Então que é bom andar na trilha. Olha aqui que paz. Muito bom, tio. E é bom, viu, mano? Olha lá, a barulheira. Nossa, tá cheio de gente lá embaixo. Lá tem mais gente que é lá em cima. Tem nada não. Quanto mais gente melhor. Tem mais gente que é lá em cima, pela barulhada que tem ali. Tem nada não, time Noel. Você tá com vergonha? Quanto nós conhecemos pessoas. Conhece uma namoradinha pro senhor? Uma namoradinha pra você? Vai que você arruma uma namorada aí. Ó, aqui deve ser bom vir de bike, hein? Cachoeirinho aqui, ó. Já dá pra ver lá, ó. O Matheus vai queimar a foto. Dá pra ver lá. Cadê meu pai? Vem. Vê, bom? Oriana, achei seu chinelo aqui que você esqueceu, ó. Nossa, eu vou fazer 2 vídeos top. Top. Certinho, né, velho? Perto. Chega na Corqueiras. As Corqueiras. Tô achando diamante aqui pra me pôr meu anel, meu Deus. Bora, subiu o morro. Achando que é barato, é para divertir.
Aqui, ó, que tá sujo. Aqui é bom de pescar, né? Linha suja. Não tem peixe, Não? tem um barizinho. É. Só. Nossa, que é grande, hein? Nossa, é. Hã? Joga lá. É? Não, é top, hein? Vai lá, Marcos. Aqui, né? Aqui é ruim porque você usa muito. Ali a é água. fundo, não? Mais ou menos, dá pra poder pular lá de cima. lá. Só. Sem Bora coragem? Bora, Você tem coragem? Eu tenho. Mas ali é fundo. Olha lá, o menino acabou de pular. Mas ali é fundo, é? É, tem que pular no lugar certo. Só. Você tem que olhar aqui que vai pular lá, pra você saber o lugar certo que vai pular. Tem coragem de conta? Não, só vai morrer. Olha que água limpinha. Nossa, essa tá gelada, hein? Ih, mas você ficar um pouquinho na água assim, ó, você acostuma com ela.